Depois do nó no cérebro, que foi o último episódio, eu gostaria de fazer algo bem mais simples hoje. Mas eu não sei se eu realmente vou acabar fazendo... Ou, pra falar a verdade, eu tava meio que interessado em utilizar a arma que eu obtive no último episódio, só que não dá, não é verdade? Eu preciso de pelo menos mais um nível antes disso dar certo. Falta... Ou não, falta 3 níveis pra falar a verdade. Bom, se níveis é o que eu preciso, eu sei exatamente para onde ir. Pra início de conversa... Quer saber? Eu acho que o que eu vou fazer é simplesmente sair explorando esse canto e finalmente fazer o que eu tenho que fazer aqui, dar uma surra em todos os inimigos, etc. E derrubar o grandalhão ali que aparece bem de longe no mapa. Que, inclusive, eu acho que tem um tratamento específico no código do jogo para ele aparecer de longe, o que é definitivamente um detalhe legal. Tipo, ele até parece detalhado ali, apesar de ser um modelo de qualidade menor. Ok, se eu não me engano, o único lugar que eu realmente não explorei foi simplesmente essa parte aqui até o castelo. Então, vamos fazer exatamente isso. Bom, pra falar a verdade, deixa eu ver. Ok, eu não tenho mais potes pesados pra fazer. Pera aí, posso fazer pote vulcânico pesado? Qual a diferença entre pote de fogo pesado e vulcânico pesado? Eu não tenho certeza, mas... essencialmente, o que vai acontecer aqui é que eu vou simplesmente errar o primeiro camarada que eu... Quer saber? Eu sei algo melhor a fazer. Ao invés de simplesmente lutar contra essa turma, eu vou passar por aqui. Tipo, olha só esse evento todo do bicho destruindo tudo ali. É realmente legal, sem dúvida alguma. Ok, vamos lá. Vamos lá, invista no Oonga Boonga. Oh, oh, ele está fazendo... Peraí, eu derrubei ele. Ok, ele não conseguiu. Ele não conseguiu fazer o que ele ia fazer. Isso é grande, isso é tremendo, isso é excelente. Ok, salte. Ok, saltei cedo demais. Acontece, faz um tempo desde que eu lutei contra esse cara da última vez. Mas eu consigo fazer isso. Ok. Vamos lá. Oonga, Boonga, Boonga, Boonga. Ok. Oonga, Boonga, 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 Boonga. Fantástico. Ok, agora tá na hora de ir pra longe. Torrent, me ajuda. Ok, Torrent leva o dano inteiro, porque eu acho que o jogo deu uma lagada ali que me atrapalhou, mas de boa. Eu acho que eu tô com os gráficos potencialmente melhores do que eles estavam da última vez, devido à situação inteira de ter que reinstalar o jogo, mas a verdade é que eu não sei. Eu estou jogando mal? Eu não estou jogando bem de maneira alguma, mas tá servindo, ok. Espera o boom acontecer, aí depois segue, ok? Sua cara segue nessa direção, muito bom. Ok, eu vou tentar fazer algo... Peraí. Eu vou tentar fazer algo aqui. Não sei se... Ok, pra falar a verdade, não vai dar pra fazer a coisa que eu queria. É triste, mas tudo bem. Só tenho que repetir isso aqui mais uma vez. Ok. Ok, basicamente faz um combo inteiro e depois manda pulo duplo. Ok, obrigado, Torrent. Dessa vez deu certo. Isso é o que eu queria ver esse tempo todo. Ok. Oh, não, pera. Oh, tinha derrubado ele. Simplesmente vi o fogo e pensei, ok, hora de eu cair fora. Mas não, não era hora de cair fora. Perfeito. Oh. Perfeito. Ok, ele deu um soco. Incomum, mas só o que aconteceu. Ok, agora o suficiente caiu fora. Bora.
Oh, não! Eu decidi voltar e a explosão atingiu o torrent. Pobre coitado. Ok. Tanto faz. O gigante caiu. Ou eu tô indo na direção errada. Ok, dane-se. Peraí. A cara dele tá obstruída. Oh. Ok. Não imaginei que isso fosse uma possibilidade, mas definitivamente foi. Isso foi extremamente estabanado. Mas nós conseguimos algo que... pra ser perfeitamente honesto, acho que não tem propósito nenhum de eu utilizar, mas tudo bem. Vale a pena explorar esse canto aqui? Bom, quer saber? Se vale a pena ou não vale, eu vou deixar aquilo ignorado por enquanto, enquanto eu dou uma olhada se tem alguma coisa nas tendas. Um fragmento de Umbrárvore seria excelente. Aqui. Sem garantia, mas excelente. Oh, quer saber? Eu deveria ter utilizado a névoa refrigeradora contra aquele... olha só pra isso. Olha só o cara congelado aqui. Uou! Parabéns com a sua lâmina gêmea ali. Muito legal. Fã número 1 do Darth Maul, com certeza. Mas aquilo acabou não tendo muito resultado com todas as suas piruetas e tudo. Oh, yeah, não tem muitas tendas pra explorar. Elas foram feitas mais para serem destruídas. Ei, olha só! Esse fragmento de Umbrárvore ali. Exatamente o que eu imaginava. Ok. Parabéns. Ok, eu já tava prestes a dar um parabéns sincero pra ele que quase acabou me matando ali. Ok, seja congelado. Hehe, trouxa. Ok. Oh! Aquilo quase deu certo. Da hora que o meu ou e o ou do personagem foram meio que idênticos ali. Se eu tivesse tentado de propósito, não teria dado certo. Ok, tem umas tendas aqui que estão bem ainda. Ok, eu vou me certificar de pegar essas brasas de Mesmer por aqui, porque eu acho que elas vão ser úteis para propósitos em breve. Ok, adeus pra você. E pra você também. Ou... isso são é uma quantidade boa de pedras de forja. Ok, yeah. Consequência de aumentar o nível em arcano é conseguir mais níveis. Ai, quem que me atingiu? Você! Você aí longe, com um arco. Você vai ter que parar com isso. Ai! Você vai ter que parar com isso bem rápido. Ok, é isso. Troca pra lâmina geminada mesmo. Isso é o que eu quero ver. R2? Ah, qual é? Blah! Meu, para com isso. Você tá pensando que é um chefe com esses combos longos? Yeah, com certeza. Quer saber? Eu tô sendo burro com as minhas decisões. Deixa eu chegar mais perto. Ai. Ataca. Espera ele atacar. Contra-ataca. E mais um, e já era, viu só? Tão simples. E o R2 é realmente rápido. Será que o spam é válido? Ah, quer saber? Tanto faz. Tchau. E eu ganho os meus frascos de volta, mesmo com o meu gameplay estabanado e sem eficiência. Tanto faz. O importante é verificar que certifica... que eu não tô deixando nada de lado. Fácil demais ignorar fragmentos de Umbrárvore. Olha lá. Aquilo roxo ali. Extremamente parecido. Uou! Uau, parabéns. Eu não imaginei que eu seria atingido ali. Mas agora eu sei. Ok. Eu tô levando pancada demais. Tipo... essa armadura não é leve demais pro... Não é. Sim, isso absolutamente é leve demais. Que eu tô fazendo? Deixa eu... usar logo... Uau, isso é carga média? Eu estou sinceramente surpreso. Ok, qualquer coisa aqui... ok, beleza. Vamos em frente agora com mais defesa.
E o que é isso? Livro de receitas. Longe de ser algo super bom. Longe de ser algo super ruim. Mas definitivamente... Peraí. Aqui tem uma turma de perfumistas. Eu acho que eu já passei por aqui, mas eu não tenho certeza. Tanto faz, deixa eu simplesmente acabar com todo mundo. Eu acho que simplesmente sair spameando R1 aqui vai dar certo. Eu não vi o cachorro. Não estava preparado para o cachorro. É mentira. Eu estava completamente preparado para um cachorro. Ele, no entanto, sentiu a necessidade de latir primeiro antes de me atacar. Ele tentou me aparar. Isso é algo com o qual eu não contava. Mas eu vou ter que me certificar que, ok, esse item é simplesmente impossível de ser obtido. Tá bom, né? Eu vou simplesmente deixar isso de lado completamente. Tem um outro item ali que eu... honestamente, não sei como eu ignorei. Ele tá dentro de uma tenda. Ok. Vou me certificar de coletar aquele item. Mas, enquanto isso... vamos continuar por aqui. Oh, peraí. Eu me lembro de você. Oh, pra falar a verdade, isso aqui só dá uma cinza de guerra pra gente que acaba nem sendo útil, não é? É... onda de faíscas. Yeah! Onda de faíscas, se eu não me engano, era algo que basicamente podia sozinha matar todos os chefes do jogo em instantes, porque estava bugado. Aí depois foi nerfado, e acho que agora ninguém utiliza mais, o que é um pouquinho decepcionante, mas... ei, Herda, o que você tá fazendo simplesmente indo pra trás assim? Não vire de costas para o inimigo desse jeito. Tipo... eu sei que ele tava querendo se posicionar um pouco melhor, e ter um posicionamento correto na luta é uma coisa boa de se fazer. É algo inteligente, mas ele fez aquilo da pior maneira possível. Honestamente, estava parecendo com um jogador que simplesmente estava com um lag no controle e ficou meio que... que eu faço? E acabou sendo atingido como consequência, sem sua própria culpa. Honestamente, parecia mais com... olá? Parecia mais com o que acontece se você estiver jogando... com o controle em Wi-Fi. Bom, Bluetooth. Jogar em Wi-Fi provavelmente seria a pior coisa do... será que foi desenvolvida uma maneira de utilizar controles utilizando Wi-Fi e não Bluetooth? Provavelmente antes? Não. Eu acho que eu posso afirmar não, porque simplesmente... o protocolo infravermelho existe e é bem bom de ser utilizado. E é o que é isso. Provavelmente fez não ser necessário existir o que eu estava pensando, mas... ok. Eu compreendo. A propósito, notável que existem ainda diversos controles da 8-bit do... que utilizam protocolo infravermelho 2.4 GHz, que simplesmente tem menos lag, o que é algo legal, definitivamente. Aquele bilhete da fornalha ali, a propósito, é o que indica que você pode utilizar potes de fogo para destruir os marmanjos lá que são protegidos. Proteção extra que eles têm. Não... resiste a superaquecimento. Eu já passei por aqui. Eu acho que eu já explorei esse canto. Eu fiquei todo meio... quer saber? Se eu já passei por aqui ou não, vale a pena uma segunda olhada. Tipo, faz tempo desde a última vez que eu passei por aqui. Oh! Olha só esse item aqui. Voto dourado como item. Eu tinha completamente me esquecido que voto dourado como item era algo
que eu poderia ter conseguido. Isso... Eu não me lembro se isso é melhor ou não que a cinza de guerra. Só sei que não é tão bom quanto o encantamento que, naturalmente, decepciona todos. Ei, você, aqui mesmo. Eu me lembro de ter te curado, mas não lembro de ter pegado seu item. Ok, bom, conseguimos mais um livro de receitas. Esse aqui é... Fígado preservado à prova de santidade. Eu acho que isso aqui é literalmente o item de defesa mais inútil existente na DLC. Porque eu acho que ele é pior do que a melhor versão que existe no jogo base. Por algum motivo que eu não compreendo. Tem alguns detalhes aqui em Elden Ring que ficaram meio esquisitos. Tipo, eu imaginei que isso fosse ser corrigido em algum patch. Mas não foi corrigido em algum patch, então talvez isso seja intencional. Eu não tenho a menor ideia e isso faz pouca diferença, invariavelmente. Ok. Você. Você aqui. Seja congelado. Ok. Uau, bom trabalho. O fato de eu ter sido atingido ali altamente me decepciona. Ok, R2 atordoa um. Mas. E a gente consegue a espada dele, as lâminas de aço preto, que é definitivamente interessante, mas se eu não me engano, não é bom. Simplesmente graças a como aquilo funciona. Eu não deveria afirmar com tanta certeza se aquilo é bom ou não. Eu devo pelo menos, sei lá, tentar utilizar lâminas gêmeas em algum momento em Elden Ring. Mas não nesse Let's Play. Não nesse Let's Play, sem dúvida alguma. E sim, eu sei do truque de utilizar duas e utilizar o ataque de L1, porque é simplesmente absurdamente bom. Eu compreendo. Mas parece uma maneira potencialmente chata de você jogar o jogo. Eu teria que tentar realmente para saber. Entrar aqui é algo que... Não. Fisicamente entrar aqui não é algo que avança quests até onde eu sei. Eu acho que eu tenho toda a oportunidade do mundo de simplesmente lutar contra o primeiro chefe existente aqui e depois cair fora. Fortaleza das Sombras, no centro do lugar todo, é bem claro que esse lugar é importante. E ele está sendo defendido aqui no começo por... Deixa eu ver se eu consigo um nível. Eu consigo uma bênção de Umbra Árvore, sem dúvida alguma. Não consigo um nível. Eu acho que eu não tenho runas suficientes, né? 15 mil. Eu tenho que ir próximo do suficiente, mas tudo bem. Ok. Acredito que isso aqui vai ser talvez um pouquinho arriscado, levando tudo em consideração, mas vamos lá. Primeiro isso. Aí, foto dourado. Então, a gente come caranguejo. Está na hora da gente lutar contra o hipopótamo dourado, o qual realmente não é nem um pouco dourado. Aparentemente, aquele ataque era super difícil de se sobreviver. Ok. Deixa eu parar de jogar feito um idiota aqui, rapidão. Qual é? Tava querendo defender aquilo e não consegui. O que você tá fazendo? Ai. Ok, isso é o que eu queria fazer. Ei, olha só. Eu sei que isso aqui é só a primeira parte da luta. Pera aí, ele não fica muito tempo atordoado. Lembre-se disso. Ok, e agora ele vira um ouriço. Não me lembro o quão perigoso ele é nessa parte da luta, porque da primeira vez que eu joguei, ele simplesmente não foi super capaz de fazer muita coisa contra mim. Então, ok. Muita calma nessa hora. Ok.
Contra-ataque? Não, contra-ataque é cedo demais. Não me mate. Não me mate. E eu não tenho como me defender disso. Eu tinha que ter rolado, provavelmente. Ok, tome alguns R2. Oh! Bom, eu acho que tu já era. E yeah, isso aqui foi uma luta completamente feia. Oh, peraí, é melhor o bebê. Tipo, você basicamente já morreu. Mas, yeah, ok. As hitboxes são um pouquinho esquisitas. Peraí, eu esqueci de utilizar o pé. Ah, tanto faz. Tanto faz, conseguimos... Oh, mais fragmentos de um Bravery. Sem dúvida alguma conveniente. Ok, agora com isso, vamos aumentar... Oh, consigo dois níveis com isso. Olha só, definitivamente uma ideia que teve um bom resultado. Quer saber? Essa parte toda aqui, eu acho que eu não explorei suficientemente. Peraí. Eu cheguei a explorar essa parte do mapa? Acho que não. Mas, enfim. Lembra daquele dragão que eu tinha ignorado esse tempo todo? Eu acho que tá na hora de simplesmente chegar lá, dizer um oi e acabar com ele. Tipo, eu sei que isso continua sendo uma parte irritante do mapa. Oh, nem vi se dava pra... Ah, quer saber? Tanto faz. Deixa eu simplesmente passar aqui por essas ruínas e ver se eu consigo... Alguns... Oh! Oh! Já consegui algo que super vale a pena. Eu... Ok, eu acho que eu realmente deveria estar utilizando uma arma de alcance melhor aqui. Ok. Vai estar calma na sua... Quer saber? Eu percebo que eu estou prestes a acabar morrendo. Exceto que eu me recupero! Haha! Vocês podem ser rápidos, mas vocês não são suficientemente rápidos. É aqui que eu ia dizer. Boa pergunta. Boa pergunta. Deixa eu só sair explorando por aqui. Eu sei muito bem que eu já explorei o suficiente naquele lado. E eu vou ignorar aquela lagosta. Agora... Ok, por alguns momentos eu vi aquela árvore retorcida, sei lá o quê. Pensei que aquilo fosse... algo relevante de se ter em mente, mas não. A propósito. Eu já vou me adiantar aqui e equipar o fígado sagrado. Peraí. Bom, fígado não. Sebo. Porque eu sei que isso aqui vai ser importante na nossa luta contra aquele dragão. Já explorei. Acredito que eu já explorei os acampamentos ali o suficiente. Ok, vamos... Não, pra falar a verdade, eu tenho que ir pra cá. Simplesmente siga o caminho... Olá, você! O que é isso que você deixou? É... Ok, fruta gerada não é um fragmento de um Bravery. Deixa tudo pra lá, de lado, porque isso não me interessa. Ok, eu acho que o cachorro... Não, o cachorro ainda não me deixou de lado. Ok, agora eu estou indo na direção correta. E eu já estou escutando a luta ali contra o dragão. Basicamente, essa luta aqui é irritante porque você... eu estou vendo onde você pode saltar ali. Ok, beleza, eu compreendo. Isso aqui é simples. Oh! Ok, não sabia que isso era algo que eu precisava desbloquear, mas... Ok, agora está desbloqueado. O negócio da luta sobre esse dragão é irritante, porque ele está lutando contra uns caras, você vai estar lutando contra os caras, e o resultado é meio... meio irritante como consequência, mas tudo bem. Pera aí, eu deveria ter utilizado o Valtorado primeiro, mas... tá de boa. Ok, vamos ver se... isso aqui vai dar certo, ou se isso aqui vai ser super feio. Deixa eu simplesmente... Ok. Cadê você? Ok. Me errando completamente. Eu vou simplesmente atacar o seu pé aqui. Oh. DPS tá alto. DPS tá alto, isso é bom. Oh, olha só.
Olha só o cara me atacando ao invés de atacar o dragão. É por isso que isso aqui é tão irritante. E tipo, os ataques aqui do dragão realmente deveriam fazer mais dano contra a turma. Olha, olha só pra isso. E ele foge. E ele foge ainda por cima. Só pra deixar tudo inconveniente da maneira mais irritante possivelmente imaginável. Mas tudo bem, eu vou simplesmente continuar por aqui. Ok. Se eu puder acertar a cabeça dele, vai ser fantástico. Uou! Cai fora enquanto ele lança o fogo. E ele foi pra, tipo, 10 km de distância. Oh, peraí. Rola pra trás! E... ok, vamos lá. Bem na cabeça. Não! Não, seu idiota com um arco! O que você está fazendo? Eu estava na posição perfeita. A posição estava perfeita completamente. Olha, é por isso que a coisa mais inteligente de se fazer aqui é simplesmente deixar todo mundo se matar ali e depois atacar o dragão. Senão você vai acabar morrendo e é um saco. O problema é que, novamente, o dano que os combatentes causam contra uns... ou uns aos outros é tão baixo. Ou deveria ter saltado ali. Ah, tanto faz. Ok. Isso é o ataque mais perigoso que esses dragões da morte podem fazer. Peraí. Eu acho que um ali está prestes a morrer. A gente é cavaleiro demais. Isso aqui é... será que eu posso chamar isso aqui da luta mais chata da DLC? Eu acho que a chance é real disso ser verdade. Ok. Tudo bem. Vamos lá. O que você vai fazer? Se você cuspir fogo... oh. Bom, eu ficaria feliz se você cuspisse fogo. Infelizmente, não é o que estou... Esses cavaleiros estão se teleportando. Quê? Eles estão se teleportando. Esses filhos da mãe estão se teleportando. É a única coisa que eu posso realmente explicar sobre isso aqui. Tipo... de todas as coisas que puderam ter me derrubado aqui, isso. Ok. Tudo bem. Se é assim que vai ser... é assim que vai ser. Quer saber? Eu acho que eu vou realmente ter que ficar esperando da maneira mais chata possível. Ok. Foi o que eu fiz da última vez. Então vai ser o que eu vou fazer aqui. Eu acho que seria melhor, potencialmente, se eu estivesse utilizando a minha espada gigante da destruição. Mas... não. Ó, qual é? Bem aqui no meio onde... pare! Quem está me atingindo? Você tá de sacanagem? Bom, lá se vão 40 mil runas. E aqueles perfumistas ainda dão defesa extra ali. Tipo... eu acho que a ideia... eu acho que a ideia aqui era simplesmente... ei, olha, a gente vai deixar esse grupo e o dragão lutarem. Aí quando o dragão matar todo mundo, o dragão vai ficar mais fácil de se lutar. E você acaba limpando todo mundo ao mesmo tempo. Eu acho que era essa a intenção. A prática não deu muito certo. Mas é, eu não tô a fim de entrar nessa idiotice, nesse estado atual. Então deixa simplesmente a barra de vida dele existir ali enquanto eu exploro o que existe aqui em cima. Que eu espero que seja uma boa decisão. A barra de vida do dragão ali acabou de desaparecer, o que não me deixa feliz. Não, vamos deixar isso de lado. Ok, isso aqui é um lugar grande. Peraí, é aqui? Eu acho que é aqui.
o lugar onde nós encontraremos o melhor NPC da história dos jogos da From Software. Eu acho que eu já tinha passado por aqui. Não. Eu acho que eu estou me confundindo com um lugar diferente. E é onde o Tiolier estava, tipo, é simplesmente um caminho que eu tinha ignorado completamente. Eu vou ter que me lembrar de seguir por ali em algum momento, porque isso definitivamente é importante. Aqui a gente só encontra mais uma cruz de Mikela e acho que uma graça e nada realmente além disso. Acho que não. Tenho dúvidas sobre esse canto. Ah, não. É absolutamente conseguido. Oh, eu sei o que tem naquele lago. Eu acredito que eu sei o que tem naquele lago. Eu só não tenho certeza. Meu, tem um monte de espaço vazio aqui. Eu pensei que eu teria encontrado pelo menos um item ao explorar tudo ali, mas não. Nada disso. Espaço vazio e não muito além disso. Eu acho que você encontra um NPC aqui em algum momento, mas eu não tenho certeza. Ok, mais um fragmento de um árvore. E aqui, Mikela abandonou o olho dele. Ok, deixa eu ver. Ahá! Mais um nível! Ok, com o nível 10, eu acho que eu posso derrubar aquele golem irritante. O mais irritante de todos, mas eu continuo não tendo certeza. Deixa eu simplesmente fazer mais... Peraí, pode fornalha? Não, é... Quer saber? Deixa eu fazer isso. Eu não vou utilizar isso de qualquer outra maneira, então tudo bem. Deixa eu ver. Eu tenho 5 potes de fogo pesados. Oh, só fiz um desses. Meh. Ok. Acredito que eu estou numa situação aceitável. Deixa eu simplesmente seguir por aqui. Que parece ser possível, mas eu não tenho certeza. E eu acho que não examinei completamente. Se eu tivesse uma maneira de atacar de longe... eu não sei exatamente como chegar por aqui. Não parece a coisa mais possível do mundo. Ok, isso não foi morte de alguma maneira. Não sei como... Oh! Pra falar a verdade, dá pra gente simplesmente subir por aqui, não é? Bom, isso é simples. Já cheguei a explorar esse canto todo aqui. Isso... Oh, sim, porque aqui é o lugar. Já explorei completamente isso aqui. Mas, se eu não me engano... Temos aqui em cima... Oh, eu estava plenamente enganado. Nós temos uma tartaruga. Eu pensei que teria um hipopótamo ali que a gente pudesse derrotar e conseguir mais fragmentos, mas não. A decepção é real. Meu, se eu simplesmente tivesse pegado o arco do Radahn ali, eu poderia acabar com aquele dragão com o mínimo de esforço. Mas ok, eu vou simplesmente... ter que ficar assistindo aqui de longe isso acontecer. Tudo bem. É, vocês conseguem. É, porque eu tô torcendo pra eles. Eles que ficaram me matando ali. Vai, dragão. Vai, você consegue. Yeah, usa o bafo. Bafo tem DPS alto. Acabo com os perfumistas. Os perfumistas primeiro. Vamos lá, utiliza aquele ataque com o dano contínuo maior. Eu acho que isso é definitivamente o que você deveria fazer ali. Tipo, isso aqui é um grupo grande. Eu acho que você não está exatamente com as melhores faculdades mentais disponíveis, considerando que você está meio completamente morto e esqueletizado aqui, mas você consegue. Seu primo esteve em Super Mario RPG, por acaso? Eu acho que sim, possivelmente. Sabe o Zombone? Talvez ele
ele pudesse fazer um trabalho melhor contra essa turma aqui. Tipo, ele tinha pele por alguns segmentos da luta. Ok, você tá chegando um pouquinho perto de mim, tipo, concentra na turma. Isso, isso, utiliza o bafo de fogo. Uau, isso foi o bafo de fogo que fez a menor quantidade de dano que eu já vi. Você ainda se chama de um dragão, ainda por cima? Meu, você provavelmente não iria valer nem Monster Hunter. Monster Hunter, você provavelmente perderia para um Kuluyaku, agora que eu tô pensando. Eu não sei. Valhazak você não é, sem dúvida alguma. Mas pode continuar tentando. Você consegue. Você consegue. Eu estou torcendo para você. Eventualmente você vai vencer e simplesmente imagina a satisfação da vitória ali. Você, olha, quer saber? Sabe qual é o seu maior inimigo nesse lugar aqui? Não é a turma que está lutando contra o dragão. Não é a turma que está lutando contra o dragão. A inclinação do chão, essa rampa, é o seu maior inimigo, pra falar a verdade. Honestamente, essa rampa tem uma inclinação tão grande que isso faz eu pensar: existe algum jogo horrível que faz você ir muito mais devagar e com uso de energia muito maior se você estiver subindo, e o contrário quando você estiver descendo? Bom, eu acho que tecnicamente, quando você pensa sobre isso, Sonic se qualifica, mas não é o que eu tô dizendo. Tipo, Sonic não tem uma barra de energia. Em um jogo mais, sei lá, em 3D, onde você controla um humanoide que anda, caminha de numa velocidade mais ou menos normal. Isso é o que eu tenho. Mas isso é a ideia que eu tava querendo transmitir. Meu, ainda tem uma turma de... Peraí. Enquanto ele está ali, eu acho que eu posso me concentrar aqui. Ok, tome essa. Ok, eu acho que dá pra começar a me concentrar em acabar com todo mundo aos poucos, enquanto eu ainda não sou o foco do dragão. Ok, isso foi bom. Isso foi bom. Ok. Ainda tem uma turma grande demais ali. Ok, vamos lá. Você vai fazer, dragão. Oh! Um ataque completamente bizarro. Que erra todo mundo. Absolutamente era o que eu queria ver. Ok. Bonk. E bonk. Oh! Ok, isso pode ter sido um pouquinho estabanado, mas serviu. Yeah, isso é uma estratégia que está servindo. Ok, o que você vai fazer? Isso, vai pra longe. Ok, agora vou simplesmente... Cadê tu? Ok, aqui. Deixa eu saltar aqui e... Não, vou saltar fora. Eu saltei mais uma outra dimensão de salto. E aí, qual é? Simplesmente... Hã? Adeus! Ou acertei o dragão. Não era a minha intenção. Ok, vamos lá. Ok, ele se concentrou em mim. Salta. Oh, parabéns. Tchau. Peraí, por que eu tô com zero runas? É, espera um instante. Por que esses inimigos estão dando zero runas de recompensa? Isso parece errado. Meu, já imaginou quão engraçado seria se eu tivesse perdido pra ele ali? Yeah, seria muito engraçado. Ah, ok, tudo bem. Voto dourado. Vamos utilizar isso aqui. Eu sinto que eu deveria... Quer saber, comer um camarão não faria muita diferença. Então, tá de boa. Bem, não, troquei de arma. Vamos utilizar o sebo de novo. Ok, muito bom. E agora, segura com as duas mãos. E agora... Ei!
Você vai fazer, ou vai... Ou, simplesmente saltou pra trás. Rola. É. A rampa continua sendo o maior inimigo da gente. Bebe, bebe. Isso! É isso que eu quero ver. Tome CR2. Isso me atingiu. Ok, não estava preparado para isso, mas de boa. Ó, o que você vai fazer agora? Perfeito! Isso é o que eu queria. Ok. Logo, logo, você vai cair. Oh, peraí, peraí, cai fora, senão eu vou acabar morrendo. É a cabeça dele. Mira na cabeça dele, acho que uma pancada já era. Eu não soltei. Não soltei. Estava fazendo a coisa incorreta. Oh, peraí. Oh. Infeliz. Rola pra trás. Vitória. Bonk. Peraí. Bonk, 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 bonk. Ok. Quanto mais de dano de postura eu vou ter que causar em você pra você perder as estribeiras? Ok. Essa quantidade. Vamos lá. Bem no zoio. Bebe. E agora... E eu acho que R1 basta. Ok. Mais uma pancadinha. Uma pancada e tu já era. Ah, qual é? Toma! Bicho chato. Espero que eu consiga... Oh, atrasado. Atrasado demais. Meu, aquilo foi um desperdício, mas... Ah, pera aí, eu acho que eu posso produzir algum deles. Alguns desses, pra falar a verdade. Ok. Yeah. Consegui produzir mais, isso é bom, definitivamente. Bom... Eu acho que eu tenho o suficiente para mais um nível aqui. Para onde eu deveria me teleportar? Oh, quer saber? Eu deveria me teleportar para cá? Aham, lugar perfeito, lugar ideal. Ok. Quanto que eu preciso para conseguir um nível mesmo? Ah, ainda preciso de mais. Ainda bem que eu tenho 15 mil conveniente aqui. E ainda bem que eu tenho mais 3.800 aqui. Isso deve bastar. Espero que baste. Oh, definitivamente bastou. Mais um. E agora eu tenho a oportunidade de utilizar aquela arma. Eu não vou utilizar aquela arma, mas eu tenho a oportunidade de utilizar aquela arma. Ok, vamos lá. Vamos ver se eu consigo agora... acabar com o gigante irritante que existe aqui. Que, pra ser perfeitamente honesto, eu não preciso derrotar e poderia completamente ignorar, mas isso não parece uma boa ideia. Porque eu não me lembro qual é a recompensa que eu consigo derrotá-lo e, tipo... Eu não tô fazendo isso pela recompensa. Tô fazendo isso porque simplesmente... É um chefe que está aqui, portanto, ele deverá ser derrotado. Isto é a lógica. Ok. Vamos lá, eu espero. Eu espero. Tudo explode por ali. Ok, agora aproxime-se, por favor. Oh, já está imediatamente. Ah, e yeah, é por isso que eu não gosto desses inimigos. Os normais, tudo bem. Oh, ele tá se aproximando! Ele se aproximou! Isso é bom. Ok. Hora de cair fora. Peraí. Peraí, ele tá atingindo aqui por perto. Isso não é o que deveria acontecer. Oh! Ok, isso aqui é perfeito. Seja atingido. Oh, não! Minha mira foi terrível! Ah! Uau, isso fez uma quantidade tão baixa de dano. Tanto faz. É isso o que a gente deve fazer. Quantidade baixa de dano ou não. Tome essa. Agora tome essa.
Ok. E agora eu caio fora. E me protejo aqui de novo. Deixa eu me agachar. Pera aí, não! Isso consegue me atingir ali. Isso... Eu pensei que eu estivesse num lugar seguro, mas eu não estava. Ok. Isso tá errado. Mais um. Ok. E eu não tenho mais nada. Com isso, deixa eu simplesmente ir pra cá. E eu vou fazer mais potes. Eu não consigo produzir mais potes. Ok, nesse caso, deixa eu utilizar esse pote. Que certamente vai fazer dano o suficiente. Uou, uou, uou. O salto foi bom. O salto foi bom. Foi assustador pra caramba, mas foi bom. Ok, agora cavalgar nessa direção. E... Ok, ele vai dar um soco. Ele me erra completamente. Vamos lá. Adeus! Uf! Meu, você só consegue uma quantidade tão pequena de runas ali. Lágrima debilitante, rachada cerúlea e face da fornalha. Isso parece... umas recompensas bem pequenas pelo que foi sofrido para conseguir isso, mas... Ei, a gente conseguiu e é isso que importa neste momento. Ok, agora nós estamos aqui. E agora que nós estamos aqui, tá na hora de explorar esse canto. Você pensa, é um lugar aqui meio que bem grande, etc. Provavelmente tem algo... tem bastante coisa interessante. Mas eu digo, não! É mais espaço vazio do que qualquer outra coisa. Além da grande catedral ali, que é extremamente relevante. Sem dúvida alguma. Bem importante. E é claro, tem uma missão aqui dentro. Uma missão que inclusive faz a gente encontrar um chefe no final dela. Portanto, é o melhor tipo de missão. Ok. Tem aquela receita do Jarissa Superior também, o que é legal, é importante. Tem isso aqui, o que é bem cansativo e irrelevante. Por que eu disse cansativo? Eu não tenho a menor ideia, mas tanto faz. E eu acho que é basicamente isso, tipo... tem esse cara aqui que você pode utilizar pra duplicar itens. Pera aí. Oh, posso duplicar o Radahn aqui. Ok, basicamente os que existem na DLC são especiais. Ok, eu vou duplicar isso. Eu absolutamente vou duplicar isso. Eu quero aquele arco. Oh, se eu soubesse... paciência. Meu, estranho que é assim que tudo funcione, mas tudo bem. Tome essa e... Ok, vocês vão me deixar em paz agora, não é? Ok. Duplicar. Lembrança do flagelo estelar. Perfeito. Ok, agora com isso eu posso conseguir o arco, melhorar ele até o máximo, etc. E completamente acabar com todos os dragões que vão sobrar no resto do jogo. Eu espero. Bom, não literalmente todos. Os irritantes que não são efetivamente chefes. Eu acho que é isso que eu realmente deveria dizer, mas... Ok, beleza, chegamos aqui na Catedral de Manusmeter, que foi mencionada em algum item, mas eu não tenho certeza. Essencialmente, o que o jogo vai fazer aqui é te incentivar a explorar partes do mapa que, pra ser perfeitamente franco, tô um pouquinho surpreso que eu ainda não explorei até agora. Tipo, quando eu cheguei aqui, a minha intenção era passar direto pra explorar e terminar essa missão aqui, mas eu tô meio que ignorando a maioria das coisas aqui. A propósito... Ok, pensei que tivesse um NPC aqui. Olha, tipo, esse lugar tá tão escuro que pessoas se camuflam. Mas tudo bem. Esse é o Ymir. E ele definitivamente é um cara que sabe bastante. Ele sabe mais que
o sabe-tudo, pra falar a verdade, o que é hilário, sem dúvida alguma, mas é. É dar um mapa das ruínas dos dedos, e ele quer nos ajudou, e etc. Ok. E a gente pode pegar e pedir informações aqui, etc, etc. Não tem nada a dizer aqui nesse momento. E tudo bem, a propósito, ele fala alguma coisa sobre cuidado onde pisa pra não pisar em cima do garoto. Ele tá fazendo referência àqueles dedos. Você não estava aqui antes? Ou estava? Eu não tenho certeza, mas enfim. É guarda-costas do Emir. E é isso o que a gente tem a dizer sobre isso. Nada, simplesmente ignorar. Vamos voltar aqui pra Távola Redonda. Porque, primeiro, arco do Radahn. Isso é definitivamente a prioridade. Peraí, eu tenho status suficientes pra utilizá-lo? Pra falar a verdade, eu não tenho certeza. Mas tudo bem. Peraí, eu preciso de destreza? Ok, não era o que eu imaginava. Mas, bom, pouca diferença isso faz. Peraí, eu tenho quanto de destreza? Eu preciso de 5 níveis pra utilizar isso? Isso foi uma péssima ideia. Mas, tanto faz. Deixa eu ver se eu fortaleço a arma. Peraí. Qual arma mesmo? Ok, espada grande de Orvis. Eu posso utilizá-la agora e é sombria. Isso é ótimo. Isso é excelente. E eu vou elevar isso até 9, mas não até 10, porque isso provavelmente não seria uma ideia muito grande. Quê? Ideia muito boa? Eu deveria dizer. Mas tudo bem. Ok, espada grande de Ordovis. Meio fácil de ignorar. Aqui. É mais pesada, sem dúvida alguma. Então eu vou ter que dar uma diminuída no peso. Uma diminuída significativa no peso, mas tudo bem. É plenamente aceitável. Isso não é algo. Bom na força. Não é algo que eu posso alterar ali, mas enfim. Essa espada grande é uma espada grande. Sem dúvida alguma não é a... eu acho que o R2 está mais rápido do que o R1 aqui. Devido ao último patch. Definitivamente parece. Mas é, simplesmente uma arma honesta, bem simples. E você tem essa cinza de guerra que honestamente eu nem sei se acaba sendo muito boa ou não. Com o que a gente tem aqui, mas... É algo que a gente pode utilizar aqui. Ok, tem algo que eu possa fazer rapidamente aqui? Uma ligeira exploração sem muita ambição? Quer saber? Simplesmente explorar o resto desse lugar que provavelmente acho que se qualifica. Eu quero testar essa arma, ver qual é o resultado. Ver se isso sequer acaba valendo a pena de se utilizar. Porque eu tô achando que... não tem cara disso, mas tudo bem, eu posso... Ok. Quantidade de dano definitivamente respeitável. Ok, eu acho que os ataques subsequentes fazem bem menos dano, mas... isso parece bem razoável. Peraí, o que eu tô fazendo? O que eu tô fazendo aqui? Eu sei exatamente um lugar onde eu tenho... algo rápido pra fazer, mas... deixa pra lá. Meu objetivo de chegar aqui era simplesmente ativar um checkpoint. E não muito além disso. Já que eu tô aqui tão perto... Peraí. Dá pra explorar essa parte aqui em cima?
Eu tinha esquecido completamente, mas dá. Tem esqueletos por aqui, tem. Tem Lírio do Vale do Túmulo aqui. E provavelmente deve ter um fragmento de Umbravory. Ok, isso é um fragmento. Mas não do tipo que eu queria. Haha. Muito engraçadinho, Elden Ring. Ok, tem uma turma ali andando todo cheio de... Oh! O propósito inteiro é simplesmente encontrar esse carinha aqui. Ei, bom, conseguimos mais um livro de receitas. Esse livro de receitas nos dá... Pescoço de tartaruga bem conservado. Quer saber? Eu acho que isso é um item que é genuinamente útil de se utilizar. Só não... aqui e agora. E pra falar a verdade, na ocasião na qual vai ser útil de se utilizar, eu provavelmente não vou utilizar, porque eu vou esquecer. Então, yeah. É basicamente como se fosse nada aqui no momento. Sem problemas, invariavelmente. Oh, e aqui nós perdemos o cavalo. Peraí, tem algum item ali pra trás? Não tem item nenhum ali pra trás, mas o que nós temos aqui essencialmente é o equivalente de Elden Ring, de Nova Londo, de Dark Souls, o que certamente é algo interessante. Ok, deixa eu retornar pra cá. E vamos... Peraí, eu cheguei a... Eu ignorei completamente o cara. Eu sinceramente não me lembro da primeira vez que eu vim aqui, mas... É, tudo bem, pouca diferença isso faz. Vamos encontrar com o homem, a lenda, seguindo pelo caminho aqui. E dá pra escutar ele já, a propósito. Seguindo por aqui. Isso aqui é maior do que eu imaginava. Eu acho que não tem realmente nada aqui nos cantos. Ó, a gente explorar. E é, não tem. Mas... nós temos... Oh. Aqui está ele. The pain. My arms, my legs, each lies a bloody ruin. The pain. The exquisite pain. Melhor dublagem de qualquer personagem em qualquer videogame. Vile Bale! Oh, terror incarnate! There is life in me yet! I will soon feast upon your heart! Mark my words! You too shall know fear! E é, ele fica só repetindo diálogo aqui, basicamente ignorando a gente. Mas, enfim, esse cara é o Egon. Ele caça dragões. Ele realmente... extremamente odeia um dragão chamado Bale. O que vocês certamente puderam perceber. Mas é, essa é a história dele, sem dúvida alguma. E é isso. Tenham isso em mente. E... pronto. Ok, agora a gente vai ser invadido. E seremos atacados por... Homem-Dragão Ancião! Tá. Simplesmente
aparecendo por aqui, Trogdor, com uma katana grande realmente legal. Ei, engole essa. Oh, uau, isso fez bastante dano. Uma quantidade chocante de dano, mas enfim, essa invasão é mesmo moleza, como vocês podem perceber. E, peraí, qual é a recompensa? Bom, uma quantidade de runas, certamente. Mas não muito além disso. E yeah, a propósito, aquela destreza que a gente precisa para utilizar o arco. E yeah, eu provavelmente não vou utilizar aquilo de maneira alguma. Deixa eu simplesmente descansar aqui e vamos terminar o episódio. No próximo... boa pergunta sobre o que eu vou fazer. Oh! I am sorry. I repent. Oh, come no closer. Oh, the horror. Please. Savage me no further. Ele não está bem.